Bom dia, gente. Começando o dia aqui, tomando uma aguinha já, né? Vamos começar já se hidratando aí, ó. Tô toda suada, gente, da pedalada. É isso aí. E aí, o meu café da manhã pra vocês, gente. Eu vou começar tomar um café sem açúcar, sim, gente. Tomar café sem açúcar. Por incrível que pareça, adoçante sem nada. Uma fatia de pão de aveia com um pouquinho de manteiga e dois ovos cozidos. E esse é o meu cafezinho da manhã aí. Bem, bem saudável. Eu ainda nem acredito, gente, que eu tô tomando café sem açúcar. Até que não ficou muito ruim, não. É bonzinho. Dá pra tomar, dá pra tomar. Preparando uma saladinha aí, gente, uma carne, fiz bastante coisa. E aí eu deixei de molho, né? Tem um pouquinho de água sanitária, né? Pra sair tudo isso. E esse aqui é o meu almocinho, gente, ó. Salada, bastante salada, três pedacinhos de carne e carboidrato aí, que vai a batata e a cenoura, né? Carboidrato bom. Eu tô tentando eliminar um pouco o carboidrato, né? Pra perder peso mais rápido. E tá aí, gente, meu pratinho. Almoço de hoje. E aí, gente! Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo neste canal. Eu sou a Ivy Caroline, se você é novo por aqui. E você é antigo, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo neste canal, né? Que faz um tempinho aí que eu parei. Mas agora estou nativa, estamos aí de novo com... Eu deixei uma enquete lá na minha comunidade, gente, para as pessoas votarem. E a maioria votou comida saudável, né? Diário da dieta. Então, tô aqui trazendo hoje pra vocês. Acabei de chegar da autoescola, gente. Tô tendo aula aí de direção. Então, eu não gravei pra vocês à tarde. E agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei agora, porque não tem muita coisa aqui, né? E de manhã, gente, eu trabalho até 2 horas. Então, toda a minha refeição pela manhã é lá no meu trabalho, que eu mostrei pra vocês, né? E aqui eu comprei ovos pra mim, ó. Comprei bastante ovos, que vai ser minha jantinha. Geralmente, gente, quando eu tô de dieta assim, eu como muito frango ou ovos, que é mais acessível, né? Carne eu como lá no meu trabalho. E aí eu tô tentando, Gente, pela primeira vez eu tomei... Primeira vez não, mas assim, diretão, sem desperdiçar. A primeira vez que eu tomo café, eu tomei aquela xícara toda. Sem açúcar, gente. Eu achei gostoso. É aquele café 3 corações... Então, acho que foi o que eu achei menos amargo, assim, sem açúcar. E eu achei de boa. E hoje eu já senti já uma diferença, assim, tô meio... Não sei, deu uma leve dor de estômago, assim, não sei. Mas acho que é porque eu tô mudando, né? Hoje eu só me alimentei saudável. Todos os outros dias aí eu tava comendo pão, alguma coisa de manhã. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa o teu gostei aí, que ajuda bastante. Deixa o teu comentário aí. Pode deixar receitinhas aí pra mim fazer. E aí eu comprei também um chazinho, gente, que eu gosto, bem baratinho, ó. Chá de camomila pra me tomar à noite. E erva doce. Aí eu posso fazer um de cada, ou então misturar os dois, fica muito bom. E é bom pra dormir também, né? Então é isso aí, gente. Estou aqui, apareci agora. Não falo muito de manhã porque eu estava no meu trabalho, então foi narrado. E é isso aí. Vamos pra cima. E olha, acabei de chegar do trabalho, da autoescola, gente. Eu saio do meu trabalho e já vou pra autoescola aí. E aqui tá muito, muito quente. 35 graus aí pra... ficar nativa. E é isso aí, gente. Aí, como vocês viram também, o meu exercício vai ser a bicicleta mesmo. Eu preciso mudar só a minha alimentação mesmo, que tá bem bagunçada. E eu vou gravar esses dias aí pra vocês, tá? E depois eu vou... Quando eu tiver tendo resultado, gente, eu vou me pesar junto com vocês. Porque eu também não quero ficar me pesando todo o tempo, senão cria uma expectativa e tal. Mas eu tô exatamente com mais ou menos uns 76 quilos, gente. É isso aí, 76 quilos, aí eu já emagreci, já engordei de novo, tenho compulsão, o negócio é beber bastante água e se alimentar de forma saudável, né, comer um pouco menos.
E é isso aí, gente. Deixa o gostei de vocês aí. E vamos lá, que daqui a pouco eu vou fazer. Eu não lanchei. É, aí, como só tem ovo aqui de comida saudável, né? Então eu vou deixar só pra jantar, gente. Mas eu vou tomar. Ó, eu tomei 2 litros desse. É, essa garrafinha aqui é 1 litro, eu tomei 2 e agora à tarde eu vou tomar mais um. Pra fechar os 3 litros com chave de ouro. Olha, gente, minha cara de destruição. Tava assistindo uma aula ali. E tô com sono. Gente, eu comi uma esfirra pequena. Não era pra ter comido, né? Mas comi. E agora, só que eu ainda tô com fome, gente. Tô muito fraca, tô me sentindo fraca. Então, vou fazer uma crepioca, goma e ovos só. Não tem recheio nenhum, vai ser só isso. E vou dormir, gente, que eu estou cansada. E vou fazer um chá pra mim também. Que amanhã temos trabalho. Aí eu vou deixar a data aí pra vocês. Não sei se eu vou deixar, não. Se eu deixar, vai aparecer no começo. E é isso aí, gente. Vou mostrar aqui pra vocês. Tô terminando o 1/3 litro de água aqui, então tá tudo ok, ó. Vou colocar 3 colherzinhas e 2 ovos, tá? 2 ovos aqui, vou mexer e fritar. Prontinho, gente, coloquei aqui. Agora eu vou misturar, coloquei uma pitada de sal. Vou misturar aqui, gente, eu tô cortando porque tô sem tripé, viu? Prontinho, coloquei um pouco de manteiga ali, ó. Tá tudo misturado. Fazendo essa panela aqui, que a frigideira não tá limpa, gente. Está com óleo. Pronto, e agora eu vou deixar fritar e já já. É muito ruim fazer em panela assim, mas consegui virar, ó. Virei, agora eu vou deixar dar mais uma fritadinha aí e vamos comer. Vou preparar o meu chá. Só eu de dieta, gente. Meu filho vai comer uma sopinha aqui de carne, feijão, legumes. Bem gostoso, e macarrão. Essa crepioca tá com cheiro tão gostoso. Ia faltar só um recheio aqui, mas não tem, gente. Eu vou comer assim mesmo. Não tem problema. Eu achei que ela ficou bem grande. Tá com um cheiro tão bom. E agora eu vou fazer o meu chá, gente. Ó, eu vou fazer de erva doce e camomila junto, ó. E aí depois eu vou tomar antes de dormir. Pra dormir bem relaxada. Eu queria comer esse aqui, ó. Essa aqui foi a esfirra que eu comi, ó. Gente, é só a gente começar a fazer dieta que aparece um monte de coisa gostosa, gente. Uma delícia. Eu comi uma dessa, ó. É por carboidrato, né? Mas é só um. Não vai fazer mal, não. É, olha. E é isso aí, gente. Tem aí quando a gente começa a fazer dieta, aparece um monte de coisa boa. Faz parte. Chazinho já aqui, ó. Pra ferver. Yeah. Olha que linda. Parece uma panquequinha. Por último, o chazinho aqui, ó. Vou tomar agora, gente. E agradecer vocês por vocês terem assistido aqui. Ai. Calma aí, deixa que a mamãe tá fumando. Tu não toma isso aqui. Quero agradecer vocês por terem assistido. Deixa o like aí de vocês, deixa o comentário. E a gente se vê no próximo vídeo de diário da dieta também. Ou uma receita de sabão. E Deus te abençoe muito. Um grande beijo e tchau.